Observe que no teorema 4.10 falamos da existência de um Q de X e de um L de X. Q de X é denominado quociente da divisão de F de X por G de X. R de X é o resto. Quando R de X é zero, dizemos que o polinômio F de X é divisível pelo polinômio G de X. Observe que a relação é a mesma que costumamos usar na divisão euclidiana de números inteiros. O princípio é exatamente o mesmo. Os objetos é que são diferentes, são polinômios. Observe que a posição 4.3 diz que é sempre possível escrever f de x como um produto do polinômio x menos alfa, mas f de alfa. Observe, se eu tenho um polinômio f de x igual a 2x² mais 3x mais 1, pertencente a R de X. E eu falo de F de 1. O que eu estou procurando? O valor numérico que aquele polinômio assume no 1. Isso é 2 vezes 1 quadrado, mais 3 vezes 1, mais 1. Então, 2 vezes 1, mais 3, mais 1. Observe que F de 1 é 6. Tá? Então, o que o polinômio, o que o teorema diz é que, se nós tivermos um polinômio, este polinômio f de x sempre vai poder ser escrito com x menos 1 multiplicado por um determinado polinômio que de x a ser encontrado, mais 6, porque 6 é o f de 1. F de x é x menos 1 vezes q de x mais f de 1. Essa é a essência do teorema, da proposição 4.3, que diz para a gente exatamente que o resto da divisão de um polinômio f de x por um binômio do tipo x menos alfa é sempre f de alfa. Isso é muito importante e nos ajuda a resolver exercícios bastante interessantes. Observe este exercício. Mostre que o polinômio f de x igual a x ao cubo menos 3x² mais 3x menos 1 é divisível pelo polinômio g de x igual a x menos 1 em z5 de x. Bom, para nós mostrarmos que o polinômio f de x é divisível pelo polinômio g de x, o que nós vamos fazer? Pensando um pouquinho e pensando na definição, temos que um polinômio f de x, ao ser dividido pelo polinômio g de x, nós vamos encontrar um determinado q de x com o resto r de x, não é? Então, f de x é g de x vezes q de x mais r de x. Ora, se r de x é igual a zero, o que, que a gente tem? Que o polinômio f é divisível pelo polinômio g. Então, se eu quero mostrar que o polinômio f de x é divisível pelo polinômio g de x, basta eu mostrar que r de x é zero. E tem uma forma
de mostrar que r de x é zero sem fazer a conta? Foi exatamente o que disse a proposição 4.13. Observe que o divisor aqui é exatamente da mesma forma que aparece na proposição 4.13. Nós basta que nós aqui, ó, o exercício manda nós mostrarmos que r de x é zero. Ou seja, que f de 1 é zero. Será que é verdade? Vamos fazer as continhas? Observe, inicialmente, f de x ao cubo menos 3x ao quadrado mais 3x menos 1 em z5 de x. O que é que nós precisamos observar? Menos 3, menos 1. Quem é o oposto de menos 3 em z5? 2. Então, f de x nós podemos escrever como x ao cubo mais 2 vezes x quadrado mais 3x, e o oposto de 1 é 4. Esse então é o polinômio f de x escrito em z de x na sua forma mais simples. E o que é que nós vamos fazer agora? Determinar f de 1. 1 ao cubo mais 2 vezes 1 quadrado mais 3 vezes 1 mais 4. 1 ao cubo, 1. 2 vezes 1 mais 3 mais 4. 2 vezes 1, 2. Mais 3 mais 4. Grata surpresa. Mais 2, 3. Mais 3, 6. 6 mais 4, 10. E 10 em z5 é exatamente igual a 0. Então, conseguimos mostrar exatamente o que nós queríamos, que o resto da divisão do polinômio f de x pelo polinômio g de x é zero. Então, está provado pelo teorema 4.13 que, de fato, o polinômio f de x é divisível pelo polinômio g de x. Tarefa para vocês: conferir o mesmo resultado usando o algoritmo da divisão. Exatamente, procurando o quociente que vai dar nessa divisão e chegando à conclusão de que o resto é zero. Para isso, eu vou realizar uma outra divisão usando o algoritmo. Vocês aí ficam sabendo como usar o algoritmo e usam para verificar nesse exercício que também o resto vai ser zero. Bom, como disse, vamos agora ver. Vamos realizar a divisão entre o polinômio 5x² menos 3x³ mais 6x² menos 2x mais 7 pelo polinômio g de x igual a x² menos x mais 11, ambos pertencentes a z8 de x. Nós vamos, primeiro que tudo, observar. No primeiro polinômio, todos os termos estão escritos na sua forma mais simples em z8? Não, porque temos menos 3 e menos 2. Então, vamos eliminar esse sinal de menos. E também temos menos x e 11 no segundo polinômio. Então, veja que no segundo polinômio, a gente pode reescrevê-lo como x ao quadrado. O oposto de menos 1 é 7 e 11 no z8 é 3. E o primeiro polinômio, fazendo as devidas alterações, o oposto de menos 3 é 5. O oposto de 2 é 6. Nós vamos agora, então, tendo escrito os polinômios na sua forma mais simples, vamos realizar a divisão usando o algoritmo da divisão. 5x² mais 5x³ mais 6x² mais 6x mais 7. Isso nós vamos dividir o x² mais 7x mais 3. Vamos lembrar inicialmente uma coisa. Quando nós fazemos
esse processo. Partindo do dividendo para o divisor, encontramos um quociente. Qual o procedimento a seguir? Quociente multiplicado pelo divisor é escrito sob o dividendo de forma oposta. Para que a gente possa então realizar a subtração, encontrar o resto e seguir adiante. Como a gente sabe que o resto da divisão, no caso dos polinômios, precisa ter grau menor que o grau do divisor, ou ser zero, nós vamos fazer a divisão até que nós cheguemos no resto de grau 1 ou resto 0. Enquanto nós não conseguirmos esse objetivo, nós vamos dar prosseguimento ao processo. Então vejamos, 5x² dividido por x ao quadrado. 5 dividido por 1, 5. x² dividido por x ao quadrado. E agora nós vamos fazer exatamente o processo. Lembre que multiplicamos e devemos escrever aqui o oposto daquele resultado. 5x² vezes x² dá 5x². Em Z8, quem é o oposto de 5x²? 3x². Então nós vamos escrever aqui 3x². Continuando a multiplicação, 5 vezes 7, ó, 5x² vezes 7x dá 35x³. Só que no Z8, 35 vale 3, que é o resto da divisão de 35 por 3. Então, 3x³ é esse produto. O oposto de 3, 5. Então, escrevemos aqui 5x². Temos mais uma parcela a multiplicar. 3 vezes 5, ó, 5x² vezes 3, dá 15x². 15x², ao dividir por 8, vai restar 7x². Oposto de 7x², x². Então, isso nós fazemos. Então, já deixamos pronta a subtração a realizar. Vamos. Observe que 5 mais 3, 8. 8 é 0. Ó, esse termo desaparece. Observe que é como a gente diz, baixamos o grau da divisão. O que é que sobrou para a gente? 5 mais 5, 10. 10 vezes 8, 2. 2x³. 6 mais 1, 7x². Costumamos descer a parte que não foi usada do dividendo para cima. Observe que aqui, esse termo é o resto parcial. Grau dele, 3. Maior que o grau do divisor. Ainda podemos dividir. Fazemos então a mesma coisa. 2x³ dividido por x², 2x. Fazemos as multiplicações e escrevemos aqui o oposto. 2x vezes x², 2x³. Oposto de 2x³, 6x³. 2x vezes 7x, 14x². Só que 14x² em Z8 dá 6x². Oposto de 6x, 2x². 2x vezes 3, 6x. Oposto de 6x, 2x. E aí nós somamos de novo, 2 mais 6, 8. Ignora. 7 mais 2, 9. 9 no Z8 dá 1. 1x². 6 mais 2, 8.
também vai embora, né? Mas eu vou escrever aqui 0x mais 7. O que é que nós temos agora? O nosso resto parcial é x ao quadrado mais 7. Observe que o grau dele é exatamente igual ao grau do divisor. O que é que significa isso? Ainda podemos fazer a continha. Então, 1x ao quadrado dividido por 1 com x ao quadrado dá 1. E aí vamos fazer as continhas. 1x ao quadrado, 1 vezes x ao quadrado, x ao quadrado. Escrevemos aqui o oposto de x ao quadrado, que é 7x ao quadrado. 1 vezes 7, 7. Escrevemos aqui o oposto de 7, que é 1x. 1 vezes 3, 3. Escrevemos aqui o oposto de 3, que é 5. Observe que 1 mais 7, 8. 0 mais 1, 1x. 7 mais 5, 12. Só que 12 no Z4, no Z8, perdão, é 4. Então, observe que esse resto, que agora tem grau 1 menor que grau 2, é o resto final. Então, ao realizar a divisão, nós temos que o quociente procurado é 5x ao quadrado mais 2x mais 1. E o resto procurado é 1x mais 4. Assim, concluímos a aula de hoje. E, usando exatamente esse processo, vocês vão fazer a verificação que pedi anteriormente. Provar que aquele polinômio f de x dado anteriormente era divisível por x menos 1.